jovens, estamos aqui para aquela nossa conversa sobre física. Vamos estar resolvendo algumas questões. Jovens, que saudade de vocês! Mas agora vamos ter um tempinho juntos, vamos estar resolvendo questões para vocês estarem aí estudando, aprimorando ainda mais esse tempo que vocês estão distante um pouquinho de nós, né? E daqui a pouco vamos estar juntos novamente. Estou com muita saudade de vocês, jovens. Então vamos lá, queridos do nono ano. O que é que nós temos para hoje? Questão 1. Estima-se que o planeta Terra tenha se formado há cerca de 4,5 bilhões de anos. 4,5 bilhões de anos. Qual é a ordem de grandeza da idade da Terra em horas? O que eu tenho aqui? Quais os dados do problema? Aquela primeira dica que a professora sempre fala. Temos uma situação, problema, lemos uma vez. Vamos ler novamente agora, identificando os dados do problema. No caso, os dados numéricos, o quantitativo. Então, vamos aqui. Estima-se que o planeta Terra tenha se formado há cerca de 4,5 bilhões de anos. Olha o primeiro dado aí. 4,5 bilhões. Bilhões de anos. Qual é a ordem de grandeza da idade da Terra em horas? Então, esse valor aqui, nós vamos escrever em horas. Então, vem comigo, jovem, vamos lá. 4,5 bilhões de anos. Que nós temos? 4,5 vezes bilhões. Como é que eu posso representar? Usando notação científica, lembram? Base 10? Bilhões. 10 elevado a? Isso, estou ouvindo daqui. 10 elevado a 9. Então, 10 elevado a 9. Mas olha um detalhe, perceberam? Está em anos, mas ele está querendo que esses anos estejam escritos em horas. Então, qual seria o produto para se chegar à resposta? O que é que nós temos? 4,5 vezes 10 elevado a 9. Para eu escrever em horas, o que que eu terei desse 4,5? Vou ter 4,5 vezes bilhões de anos, né? Um ano tem quantos dias? Isso, 365 dias. 365 dias. Mas cada dia tem quantas horas? Quanto? 24? Isso mesmo, 24. Olha o produto que se formou. Tudo isso com essa indicação da pergunta. Nós temos 4,5 bilhões de anos. O ano, 365 dias. Mas cada dia tem 24 horas. Cheguei onde eu queria. O que ele quer? Em horas. Então, 4,5 vezes 365, opa, vezes 24. Tá vendo? Só para perceber se vocês estavam prestando atenção. 24. Então, o que que nós vamos ter? Multiplicando tudo isso, eu vou chegar em 39.420. 39.420. Mas esse é o valor aqui do 4,5 em horas, tá? E os bilhões estão aqui, ó. Esse aqui são os bilhões. Então, 39.420 vezes quanto? 10 elevado a 9. Eu vou poder escrever isso tudo de uma vez? Como? Ele está querendo ordem e grandeza. Então, eu vou apenas identificar a base, o expoente da base 10. Então, o que que nós temos aqui? Se eu for utilizar a notação científica, lembrando a notação científica, o que que nós temos? Então, vai ser 3,9, concordam? 3,9. 3,9, eu tenho 9 daqui, 9 desse expoente, eu vou ter 10, 11, 12, 13.
Então, eu vou ter o quê? 10. A ordem grandeza vai ser o quê? 10 elevado a 13. Ordem de grandeza. Vai ser 3,9 vezes 10 elevado a 13. Mas nós temos o quê? 3,9. Queridos, vocês lembram quando vocês aprenderam em matemática? Matemática e física, né? Andam juntos, coladinho. Quando a professora dizia, ou o professor dizia, a partir de 5 aumenta uma unidade. Acontece isso em ordem de grandeza. Então, se é 3,9, o que, que nós vamos ter? Vai ficar 10 elevado a 13? Não, vai ficar 10 elevado a 14. Se fosse inferior a 5, permanecia o 10 elevado a 13. Mas não é esse o caso. Então, isso aqui vai ser 10 elevado a 14. Ordem e grandeza, 10 elevado a 14. Qual será a letra? Olhando aqui para a questão, letra B. Resposta, letra B. Letra B.